Já disse. Não tenho medo de milagres. Calma. Tudo bem. Só mais um. Menino, menina. O que foi? Tem um outro. Dois? São gêmeos. Então. Desculpe. Eu sinto muito. São meninas. Não. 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 Ele não tocará nas nossas filhas. Devia ter matado você quando matei seu pai. Mas isso acaba agora. Agora! A maldade do homem não viverá nesse novo Éden. Deixe-nos! Deixe-nos em paz! Ele é meu! A arca, os bichos e todas as suas mulheres é tudo meu. Vou construir um mundo novo. A minha imagem!